시즈오카현, 와카야마현, 도쿠시마현, 고우치현, 장소에 따라서는 3m 이상의 해일의 가능성이 있습니다. 해안 부근에 있는 분들은 높은 지대로 피난해 주십시오. 또한 기상청은 다음 지역에 해일 경보를 발령했습니다. 홋카이도 일본의 연안 남부, 도쿄만 내만, 아이치현 태평양 연안, 이세만, 미카와만, 미에현 남부, 아와지시마 남부, 에히메현 우아해 연안, 아리아케해 야츠시로해, 나가사키현 서해 연안, 구마모토현 아마쿠사나다 연안, 오이타현 세토내해 연안, 오이타현 문고스이도 연안, 미야자키현, 가고시마현 동부, 다네가시마 야쿠시마 지방, 아마미제도 도카라 열도, 가고시마현 서부, 오키나와 본도 지방, 나이토지마 지방, 미야코지마 야에야마 지방, 무츠만, 높은 곳에서는 2m 높이의 해일의 가능성이 있습니다. 해안 부근에 있는 분들은 높은 지대로 피난해 주십시오. A agência de meteorologia adverte que tsunamis muito altos podem atingir as seguintes áreas. A parte leste da costa do Pacífico de Hokkaido. A parte central da costa do Pacífico de Hokkaido. A parte oeste da costa do Pacífico de Hokkaido. A costa do Mar do Japão, da província de Aomori. A costa do Pacífico, da província de Aomori. A costa da província de Iwate. A costa da província de Miyagi. A costa da província de Fukushima. A costa da província de Ibaraki. A costa leste da província de Chiba. A costa oeste da província de Chiba. A costa das ilhas de Izu. A costa das ilhas de Ogasawara. A costa da província de Kanagawa, desde a entrada da Baía de Tóquio a oeste. A costa da província de Shizuoka. A costa da província de Wakayama. A costa da província de Tokushima. A costa da província de Kochi. As ondas podem alcançar mais de 3 metros de altura em algumas das áreas mencionadas. Todas as pessoas próximas à costa devem buscar abrigo em locais mais altos. A agência de meteorologia adverte ainda que tsunamis podem atingir as seguintes áreas. A parte sul da costa do Mar do Japão de Hokkaido. As áreas costeiras da Baía de Tóquio. A costa do Pacífico da província de Aichi. As áreas costeiras das baías de Ise e Mikawa, nas províncias de Mie e Aichi. A costa da província de Mie, ao sul da baía de Ise. A costa do sul da ilha de Awaji. A costa do oeste da província de Ehime. As áreas costeiras do mar de Ariake e do mar de Yatsushiro, nas províncias de Fukuoka, Saga, Nagasaki e Kumamoto. A costa marítima externa e das ilhas da província de Nagasaki. A costa oceânica externa das ilhas de Amakusa, na província de Kumamoto. A costa do norte da província de Oita, de frente para o mar interior de Seto. A costa do sul da província de Oita, de frente para Shikoku. A costa da província de Miyazaki. A costa oceânica externa do leste da província de Kagoshima. A costa das ilhas de Tanegashima e Yakushima. A costa das ilhas de Amami e Tokara. A costa da província de Kagoshima, a oeste da ponta sul de Kyushu. A costa da ilha principal da província de Okinawa. A costa das ilhas de Daitojima. A costa das ilhas de Miyakojima e Yaeyama. As áreas costeiras da Baía de Mutsu, na província de Aomori. As ondas podem alcançar até 2 metros de altura em algumas das áreas mencionadas. Todas as pessoas próximas à costa devem buscar abrigo em locais mais altos.
The Meteorological Agency is warning that very high tsunami are expected in the following areas. The eastern part of the Pacific coast of Hokkaido. The central part of the Pacific coast of Hokkaido. The western part of the Pacific coast of Hokkaido. The Sea of Japan coast of Aomori Prefecture. The Pacific coast of Aomori Prefecture. The coast of Iwate Prefecture. The coast of Miyagi Prefecture. The coast of Fukushima Prefecture. The coast of Ibaraki Prefecture. The east coast of Chiba Prefecture. The west coast of Chiba Prefecture. The coast of the Izu Islands. The coast of the Ogasawara Islands. The coast of Kanagawa Prefecture, from the entrance to Tokyo Bay to the west. The coast of Shizuoka Prefecture. The coast of Wakayama Prefecture. The coast of Tokushima Prefecture. The coast of Kochi Prefecture. The waves can be more than 3 meters high in some of the areas mentioned. Everyone near the coast must evacuate to higher ground. The Meteorological Agency is also warning that tsunami are expected in the following areas. The southern part of the Sea of Japan coast of Hokkaido. The coastal areas facing Tokyo Bay. The Pacific coast of Aichi Prefecture. The coastal areas facing Ise Bay and Mikawa Bay in Mie and Aichi Prefectures. The coast of Mie Prefecture, south of Ise Bay. The coast of southern Awaji Island. The coast of western Ehime Prefecture. The coastal areas facing the Ariake Sea and the Atsushiro Sea in Fukuoka, Saga, Nagasaki, and Kumamoto Prefectures. The outer sea and island coasts of Nagasaki Prefecture. The outer sea coast of the Amakusa Islands in Kumamoto Prefecture. The coast of northern Oita Prefecture facing the Seto Inland Sea. The coast of southern Oita Prefecture facing Shikoku. The coast of Miyazaki Prefecture. The outer ocean coast of eastern Kagoshima Prefecture. The coast of the Tanegashima and Yakushima Islands. The coast of the Amami and Tokara Islands. The coast of Kagoshima Prefecture, west of the southern tip of Kyushu. The coast of the main island of Okinawa Prefecture. The coast of the Daitojima Islands. The coast of the Miyakojima and Yaeyama Islands. The coastal areas facing Mutsu Bay in Aomori Prefecture. The waves can be up to 2 meters high in some of the areas mentioned. Everyone near the coast must evacuate to higher ground. 气象厅发布大海啸警报的地区如下：北海道太平洋沿岸东部，北海道太平洋沿岸中部，北海道太平洋沿岸西部，青森县日本海沿岸，青森县太平洋沿岸，岩手县，宫城县，福岛县，茨城县，千叶县99里外防，千叶县内防，伊豆诸岛，小笠原诸岛，相模湾，三浦半岛，静冈县，和歌山县，德岛县，高知县，有的地方可能会出现3米以上的海浪。沿岸附近的人请立即到地势较高的地方避难。气象厅还对下列地区发布了海啸警报：北海道日本海沿岸南部，东京湾内湾，爱知县外海，伊势湾，三河湾，三重县南部，淡路岛南部，爱媛县与河海沿岸，有名海，八代海，长崎县西方，熊本县天草滩沿岸，大分县
濑户内海沿岸，大分县丰后水道沿岸，宫崎县，鹿儿岛县东部，种子岛、屋久岛地区，岩美诸岛、土嘎喇列岛，鹿儿岛县西部，冲绳本岛地区，大东岛地区，宫古岛、八重山地区，鹿澳湾，有的地方可能会出现2米左右的海浪。沿岸附近的人请立即到地势较高的地方避难。기상청이태해일경보를발령한곳은다음지역입니다홋카이도태평양연안동부홋카이도태평양연안중부홋카이도태평양연안서부아우모리현일본의연안아우모리현태평양연안이와떼현미야기현후쿠시마현이바라키현치바현쿠주쿠리소토보치바현우찌보이즈제도오가사와라제도사가미만미우라반도시즈오카현와카야마현도쿠시마현고우치현장소에따라서는3m 이상의해일의가능성이있습니다해안부근에있는분들은높은지대로피난해주십시오또한기상청은다음지역에해일경보를발령했습니다홋카이도일본의연안남부도쿄만내만아이치현태평양연안미세만미카와만미에현남부아와지시마남부에히메현우아해연안아리아케해야츠시로해나가사키현서해연안구마모토현아마쿠사나다연안오이타현세토내해연안오이타현문고스이도연안미야자키현가고시마현동부타네가시마야쿠시마지방아마미제도도카라열도가고시마현서부오키나와본도지방나이토지마지방미야코지마야에야마지방무츠만높은곳에서는2m 높이의해일의가능성이있습니다해안부근에있는분들은높은지대로피난해주십시오A agência de meteorologia adverte que tsunamis muito altos podem atingir as seguintes áreas. A parte leste da costa do Pacífico de Hokkaido. A parte central da costa do Pacífico de Hokkaido. A parte oeste da costa do Pacífico de Hokkaido. A costa do Mar do Japão, da província de Aomori. A costa do Pacífico, da província de Aomori. A costa da província de Iwate. A costa da província de Miyagi. A costa da província de Fukushima. A costa da província de Ibaraki. A costa leste da província de Chiba. A costa oeste da província de Chiba. A costa das ilhas de Izu. A costa das ilhas de Ogasawara. A costa da província de Kanagawa, desde a entrada da Baía de Tóquio a oeste. A costa da província de Shizuoka. A costa da província de Wakayama. A costa da província de Tokushima. A costa da província de Kochi. As ondas podem alcançar mais de 3 metros de altura em algumas das áreas mencionadas. Todas as pessoas próximas à costa devem buscar abrigo em locais mais altos. A agência de meteorologia adverte ainda que tsunamis podem atingir as seguintes áreas. A parte sul da costa do Mar do Japão de Hokkaido. As áreas costeiras da Baía de Tóquio. A costa do Pacífico da província de Aichi. As áreas costeiras das baías de Ise e Mikawa, nas províncias de Mie e Aichi. A costa da província de Mie, ao sul da baía de Ise. A costa do sul da ilha de Awaji. A costa do oeste da província de Ehime.
as áreas costeiras do mar de Ariake e do mar de Yatsushiro, nas províncias de Fukuoka, Saga,